Então, rapaziada, começando mais um vídeo, saindo aqui pro canal, vídeo experimento social. Estou com essas três meninas aqui e hoje o que nós vamos aprontar, tropa? Iremos chamar o vizinho, pedir pra ele ser tirado da casa dele, porque nós vamos fazer uma bagunça coletiva, né, meninas? Porém, eu não sei se ele vai deixar. Você deixaria? Irmão, vem cá passar o papo, esse daqui é o Edu. Salve, professor Edu, Academia Clube Fitness. Hoje a gente vai trollar o meu vizinho, ele que é chato pra caramba, ele vive chamando a polícia pra gente. Então hoje a gente vai trollar ele, MCKM, é tá ligado? E as meninas vão mudar shape, né, irmão? Todas vai treinar na onde? Todas vai treinar Academia Clube Fitness. Vocês querem ver elas shapeadas? Comenta aí, eu quero ver elas shapeadas, professor. Vambora então, rapaziada, é o seguinte, o vizinho, qual é o nome do vizinho? O nome dele é Giovanni. E agora, Giovanni? Da região, o cara mais chato da região. E agora, Giovanni, o que vai acontecer, rapaziada? O portão dele é bem ali, mano. Eu já vou descer como, rapaziada? Com o pé na porta. Pessoal, você que gostar desse vídeo aí, se inscreve lá no canal Academia Clube Fitness, tem vários conteúdos lá também, rolou? Vambora, rapaziada, sem mais enrolação, é o seguinte. Mano, se ele sair pra cima de mim, você vai me ajudar, parça. Só vamos se preparar pra correr. Ele tá aí essa hora agora? Ele tá aí? Ele tá em casa, vamos trollar ele, vamos ver o que vai dar. Rapaziada, ele vai ficar na direção da câmera aqui, entendeu? Mano, tomara que ele pegue as melhores cenas, meu Deus do céu. Vamos lá? É marcha? Marcha. Rapaziada, vamos lá. Foi de casa! Puta que pariu, mano. Dá licença aí, velho. Dá licença aí, irmão. O que esse cara com quem, irmão? Irmão, dá licença aí, velho. Erro de gravação. Olha aí, tio, sai. Opa! Faz favor, irmão! Vem cá, meninas. Opa! Beleza, parceiro? Tranquilo? De boa, tô aqui com as minhas amigas aqui, certo? É, eu sou o KM autêntico, entendeu? E eu queria o seguinte, teria como você oferecer um pouquinho de água pra mim, que eu tô morrendo de sede, irmão. Água? Mas quando eu for assim, chegar devagar. Não, demorou, brabo. Demorou, irmão. Pode pá. Tá. Não, é isso mesmo, só um pouco d'água. Água? É, uma aguinha. Demorou? Vai chegar devagar, pô. Fechou, desculpa aí, irmão. Desculpa aí, de verdade. Você é louco? Aí qualquer coisa vocês ficam aqui no canto. Aí uma abre pra cá pra tirar pra câmera e pegar um pouco. Dá um zoom aí, assim. Tá ligado? Nossa, agora que vai ser a hora que eu quero. Nossa. Foi mal mesmo, tá, parceiro? Desculpa não, mesmo, hein? Não, parceiro, foi péssimo, mano. Demorou pra claro, tranquilo, né, mano? Vocês também querem água? Vocês querem água também? Quero não, obrigada. É? Bom, deixa eu falar. É o seguinte, vai ser um clipe, né? A gente gravou tudo, essas meninas, só que é o seguinte, quem tá aí na casa com você? Minha casa? Meu pessoal, mas por quê? Irmão, o que é feito? Se eu te der um dinheiro agora, parceiro, pra você tirar o seu pessoal, tá ligado? Ah. Só pra ir as meninas fazer uma baguncinha coletiva lá no seu quarto. É quê? É, parceiro, as meninas, tipo, as meninas tá com vontade, entendeu, velho? Então, o cara tirar só pra pegar. Vocês não estão? Não. Ó, tá mal frio, eu quero que você... Tá confundindo, parça? Meu pessoal, irmão, irmão, tira o pessoal, dou o dinheiro pra você, parça. Você é louco, doidão, não. Eu te dou um dinheiro, tá, irmão. Tá confundindo, você acha que é motel, parceiro? Parça, não é motel. Nossa, cara, tá pode ser algum, mas as meninas tá com vontade, irmão. Não, não, não. Você é louco, mano, tem cabimento tira, isso, tira o pessoal aí, irmão. Não, parceiro, é só isso, é só água mesmo? Não, parceiro, vai... Na moral, parceiro, vai dar dessa, parça. Não, parceiro, tem como ensinar, xará. Só empresta, né? Ó, te dou um dinheiro, irmão. Vai, ó. Você vai na feira, vai no mercado. Esse dinheiro aí que você faz aí, parça. Vai ali no motelzinho ali, parça. Paga o motelzinho com mais vontade, xará. Você não entendeu? As meninas tá com vontade de fazer um quarto de escola. Mano, leva mal. Hoje já tá estressante, então pode pegar algo pra fazer em casa aí. Só que eu tô todo enrolado. Leva mal aí, não. Licença aí, falou? Demorou, pai. Demorou, então. Tá bom? Tranquilo? Tira meu pessoal, ó. Eu te dou um dinheiro pra você, irmão. Quero dinheiro não, parça. Você quer quanto, irmão? Você quer que eu tire meu pessoal? Quero, pai. Vou pegar meu pessoal aqui. Pera aí. Vai tirar o pessoal mesmo? Vou chamar meu pessoal aqui. Demorou, então. Valeu. Vem pra cá, vem pra cá. Vai, não vai apoiar. Será? Corre. Corre, querido irmão. Meu pessoal aqui, xará. Vem. Vamos de casa. Tá com o puto. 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 Tá com o puto.
Não, nada não, é tipo assim, parça, deixa eu perguntar pra você. Nós tava na correria ali agora, de um campo, tá ligado? Só que deu mal fome, mano. E tipo, a padaria aqui não aceita Pix, tá ligado? Só dinheiro. Aí você vem na minha casa, pede uma paradinha pra se alimentar e traz três mulheres na minha casa, não, no meu portão? Só um pouquinho só, o negócio, ela já vai embora. Pra você e pra elas também? Não, mas pra elas mesmo. Todo mundo tá com fome? Eu tô... Mas as meninas, eu tô suave, não tem nada. Então tá bom, eu vou ver aqui uma alimentação que tem aqui pra vocês. Deus abençoe, pai. Vamos ver se você se sentir firmeza. Você sai andando firmeza? Não, demorou, pai. Espera. Opa. Aí, ó, pega aí, meninas, pega aí. Ó. Os criãozinhos ali, ó. Tem mais o que, irmão? Você vai ter mais coisa? Só tem isso, você quer mais? Ali, ó, acho que tem um negócio ali. Você quer mais? Só mais um pouquinho, só. Porque, não, porque, tipo, tem um bagulho, tipo, fitness, porque esse bagulho eu tô treinando, tá ligado? Vai fazer mal pra mim. Ah, esse pão tá estragado, não quero não. O frango grelhado, tá ok? Tá estragado, tá ruim. Tá ruim? Tá ruim. Calma aí, não, calma aí, velho. Calma aí, irmão. Calma aí, irmão. Irmão. Não, demorou, não vai querer mais isso, tá bom? Isso aqui é o quê? Não. Quer de volta? Então quer o quê? Tá esculachando a alimentação? Calma! Irmão, papo reto, falar pra você então. Não, desculpa aí, meninas. Para de ser, mano. O cara ajudou, deu um negócio. Eu posso falar um negócio pra você? Nós vamos conversar normal? Você vai falar o quê, malandro? Você vem na minha cara, tá pensando o quê? Não, só mais uma coisa, a gente bora. Você vem na minha cara, né? Três mulheres. Você pode jogar esse papo fora, irmão? Você pode tirar esse papo pra falar? Pode, esse papo pra te quebrar, rapaz. Você e essas meninas que tá com você aí. Seu não. Palhaço, tá pensando que tem que ir um otário, rapaz? Irmão, desculpa aí. Desculpa aí porra nenhuma, rapaz. É melhor você sair andando então, mano, antes que a batata fica mais assada pra você. Menina, sai lá rapidinho, fala com ele. Vai lá que eu falo com ele rapidinho. Bem, desculpa aí de verdade, tá ligado? Eu não queria, tipo, incomodar você não. Só um bagulho rapidão, quero falar pra você de sinceridade. Não era nem pra pedir comida nem nada. É o que acontece. Tá eu e as meninas aí, tá ligado? E tipo assim... Tem como você tirar esse pau que tá me intimidando? Eu tô sendo sincero, tô abrindo meu coração. Tem como tirar essa pau aqui? Pra falar com você só. Deixa eu te explicar uma parada. Aqui é um barraco de um camarada humilde, tá entendendo, mano? Serviu alimentação, você esculachou a alimentação com as mulheres que você trouxe. Tá achando o quê? Não. Eu vou deixar a madeira aqui ao lado e vou trocar uma ideia com você. Demorou, velho. Se eu sentir que você tá na humildade, vai passar batido. Mas se eu sentir que você é um cara meio malandrão, tá pedindo umas paradas aí, importa, importa, pra usar crack, aqui você não vai arrumar nada não, maluqueiro. Demorou, parceiro, é isso mesmo. Então, velho, resumindo as ideias, a parada era o seguinte, mano. Tá vendo as meninas ali no canto? É que, tipo assim, nós queríamos arrumar um lugar, tá ligado? Vai ficar à vontade. Tipo, você cobraria quanto? Vai fazer um 10 aí, meia horinha com as meninas aí lá no seu quarto. Você tá achando o quê, mano? Tá achando que a minha casa é motel, não, caralho? Não, calma, irmão. Só tô falando, só pra dar tá uma só. Que a minha casa eu pago. Eu pago, irmão. Aí você sai andando com as meninas e com as meninas mais na frente, você encontra um motel. Você tá vendo tudo isso aí, não, mano. Tá aguentando as coisas por quê, irmão? Ó, fala mais baixo aí, irmão. Você só é homem com esse pau aí na mão, né? Vai fazer o quê? Você vai fazer o quê? Vai, seu corno! Rapaziada, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like, não esqueça de se inscrever no canal. Vou estar trazendo só conteúdo nesse estilo, tá, rapaziada? Que eu sei que vocês gostam. Então me ajuda deixando o like, compartilhando pra geral. E não esqueça de se inscrever no canal e nem de seguir todas as meninas que tá aqui. O Instagram delas vai estar aí na tela. Vou fazer o seguinte, vou fazer uma edição especial. Fala seu Instagram. Jas.real. Vai aparecer aí na tela. Fala o seu. É Silva Fernandes. Segue ela também, comenta aí, underline Lari. E o crédito especial pro parceiro monstro. Cola aí, Edu. Brota. Salve. Dá um salve aí. Firmeza. Fala o Instagram também da academia aí. Academia Clube Fitness 7. E outra, irmão, qual a ideia que dá pra nós fazer também? Que você falou que pra galera comentar também o endereço de alguém aqui nesse tempo. É isso aí, ó. Pra quem quiser comentar aí, marca o nome do seu amigo aí que o KM vai lá. Toda essa turma aqui vai bater na porta dele, beleza? Não, marca galera. Seu amigo bravo aí. Vamos ver que esse cara é bravo mesmo. Irmão, papo reto, rapaziada. Se vocês gostaram mesmo, quiser a parte 2, deixa muito like aí. Vai trazer conteúdo nessa pegada. Daí pra pior, certo, rapaziada? Próxima vez eu vou pedir logo pra tomar uma ducha, né, rapaziada? Chegar todo do lado. Fica esse futebol aqui, mano. Deixa eu tomar um banho rapidão com o pessoal lá em casa. Então não se esqueça, marca o nome do seu amigo bravo aí que a gente vai bater lá na porta dele, beleza? Vambora!
abençoado, iluminado, com foco dobrado. Foi a minha fé que nunca me deixou desacreditar. Bebida não, tô grande andando de fé. Olha como eu tô flex.